E aí, pessoal, estamos invadindo a cerveja Noi aqui, invasão Noi com Breja Maníacos. Então, é um prazer estar aqui, é uma honra poder invadir o Instagram da cervejaria Noi. Vamos aqui falar um pouco das cervejas. Para quem conhece o Breja Maníacos, já sabe que são mais três, né? Somos quatro Brejas Maníacos. A gente tem a função de beber cerveja que a galera pede, de uma maneira mais descontraída, de uma maneira focada na degustação mesmo em si. Então, como vocês podem ver aqui, hoje a gente vai ter harmonização com essas quatro cervejas. E são quatro tipos de queijo que a gente vai tentar falar um pouquinho para vocês também. A primeira pessoa que eu chamo já aqui comigo para falar de uma cerveja de estilo belga, uma cerveja que é leve, tem bastante sabor, é o José Augusto, mais conhecido como Zé Augusto. Então, Zé, deixa eu ver aqui se eu consigo. Opa, estou conseguindo me ver aqui no tablet do lado. Então, todas as perguntas que vocês fizerem, lembrando aqui, antes de chamar o José Augusto, aqui embaixo, se vocês derem uma olhadinha, aonde vocês podem digitar o texto para a pergunta, fala Renato, já vi que você está aí, beleza. Tem um botãozinho, são duas cartinhas com interrogação. Aí é a parte que você coloca a pergunta para me chamar a atenção, tá? Então você consegue fazer algumas perguntas aí que eu consigo ver aqui, ler para o pessoal e tentar responder junto com a dupla, no caso, né? Que eu tiver na dupla na hora. Então vamos começar. 8 e 2, o tempo corre. Eu preciso definir esses tempos. A gente precisa cortar, infelizmente, porque a gente só tem uma hora de live. Senão o Instagram, ó, corta a gente, derruba. Então vamos que vamos. Vou chamar aqui o Augusto. Ele já até pediu autorização, facilitou pra caramba. José Augusto, vem comigo. Vamos ver se ele já vai conseguir entrar agora aí. Olha Fala aí, Vanejo. ele aí. Tudo bem? Boa noite, galera. Deixa eu ver. Ih, tá cortando minha cabeça agora, hein? Então vamos dar uma endireitada aqui. Pera aí. Quando duplica a câmera. Dá uma economizada no vídeo. Minha voz tá legal É pra isso aí. você, Vanejo? Só saiu minha tábua de queijos agora aqui, ó, pô. Preparei com o maior carinho, tudo Pô, bonitinho que aqui, né? isso, hein? Que isso, hein? Augusto, sem mais delongas, cara, vamos falar um pouquinho do estilo que a gente vem apresentar a primeira cerveja. É uma Witbier, né? É a cerveja, vou pegar aqui, ó. Já botei tudo estratégico aqui. Cervejeira do lado. Aqui atrás o backdrop. Então, cerveja Sicília. Então, para você que vai estar invertido aí, é porque acontece isso mesmo, não tem jeito. Cerveja Sicília da Cervejaria Noi. É a primeira cerveja que a gente vai degustar. Augusto, você que é um cara que gosta muito das cervejas de trigo. Todo mundo já sabe, quem curte Breja Maníaco já sabe disso. Fala um pouquinho para a gente do que essa cerveja pode apresentar, o que a gente pode esperar para a gente colocar no copo e beber. Mais uma vez, boa noite. Um abração, Rafael. Então, a gente vai começar vamos fazer uma escadinha aí, né? Na Exato. galera aí. Vamos começar da cerveja mais leve, aquela que é mais tranquila da galera que quer começar a tomar uma artesanal. Ela é muito indicada. Por quê? Porque ela é leve, ela é bem refrescante. E ela é bem saborosa. E ela não tem nada muito forte dentro dela. Nada assim, né? Como uma Belgian, como uma IPA. Então ela é muito indicada para começar. Essa cerveja, contando uma breve história aqui, que eu acho muito interessante, ela, por conta do boom das lagers lá em
1800 e pouco, 1800 lá vai a história. Uhum. Ela, ó, ela eu começou tô, a aprender... Eu tô olhando aqui pro lado, só um minuto. Beleza. Eu tô olhando aqui pro lado que eu tô olhando as perguntas, tá? Porque o celular Tranquilo. Fica um pouco distante, eu tô vendo aqui no meu tablet, beleza? Beleza. Então, é uma cerveja que ela já tem mais de 400 anos de existência aí. Então, com bundas largas, quando começaram a ser fabricadas, ela começou a perder mercado. Então, ela foi... Né, a cerveja foi perdendo importância. E lá pela década de 50, foi fechada a última fábrica. A última Sim. fábrica de Vitibeer, né? Uhum. Ali na região de Rugarden e de Louvre, ali, né? De Louvre. E, assim, aí, o mais interessante disso, foi um ex-funcionário de uma dessas fábricas, chamado Pierre Celles, que ele resolveu, 10 anos depois, resolveu reabrir uma fábrica de estilo Vitibeer. E com a ajuda da galera da cidade ali, dos moradores, familiares, juntaram uma grana, ele conseguiu abrir a fábrica. E ele deu o nome da cerveja na cidade de... Ele morava na cidade de Rugarden. Imagina qual foi o nome que ele deu? Rugarden. Rugarden, que é a famosa, acho que é a mais famosa que tem, né, Vitibeer. É. Então, olha só, pessoal. A Bárbara aqui está falando que é a cara do Rio de Janeiro, por ser uma cerveja refrescante. Verdade. Sim, sim. Cerveja refrescante, a gente espera isso dela. A gente... o aroma dela ter um moderado de trigo, o cheirinho de pãozinho e a citricidade, né? Então, é uma cerveja cítrica, né? O que a gente espera... Assim, o que a gente espera dela, Augusto, para degustação? O que a gente espera dela na boca? O que a gente espera dela no visual? No visual, a gente pode esperar, por exemplo, uma espuma de formação média. Média. A cor dela vai do palha até o dourado. Mas, assim, pensando mais no BJCP, que é um guia que a gente estuda bastante... Lembrando aqui que o pessoal do Breja Maníacos, nós do Breja Maníacos, a gente está sempre tentando se especializar, tentando estudar mais. A hora copo conta muito. O que é a hora copo? A quantidade de cerveja que a gente bebe, não especificamente a quantidade, sim. A diversidade. São os estilos que a gente bebe para a gente ter uma memória da cerveja e poder avaliar melhor ela. E então, você tem sempre o parâmetro, né, cara? Diferente. Sim, sim. E o BJCP serve para isso, né? Sim. Então, assim, essa cerveja, como a gente falou nisso, ela é muito indicada, como a Bárbara falou, uma cerveja de verão. Sim. E fica aquela pergunta, imagina se naquela época a Lager não tivesse sido inventada. Será que a Vitibeer seria a cerveja refrescante, né, cara? Mas, sim, assim... Bem provável. Mas é uma cerveja que, diferente das alemães, ela leva trigo. A alemã leva malte de trigo. Então, pelo fato dela levar trigo, além do malte de cevada dela levar trigo, por isso que ela tem um aspecto mais claro, por isso que ele tem esse amarelo palha. Por isso, e o fato de não ser filtrada, leva ela ter essa turbidez. Sim. No visual dela. Sim, sim. Sim, sim. E é uma cerveja também. E é uma cerveja O Ivan Ramalho já está dando spoiler aqui, falou que ela é maravilhosa. Pô, então já... Vamos ver. Então, assim, cara, esse complemento que vem nesses condimentos, nessa casca de laranja, no condimento de coentro, às vezes tem até cerveja que vem com pimenta, que isso vem trazer o quê? Vem trazer refrescância para a cerveja. Né? Essa leve picância, ela vem trazer uma refrescância para a cerveja. Por isso que ela é muito indicada para o verão. Cara, eu tô com a boca aqui assim. Eu tô vendo aqui o pessoal falando aqui que já quer provar. O Vestbier é um perfil no Instagram que vende camisa com os estilos cervejeiros. Eu tô até com a minha aqui, ó. Riz. Muito maneiro essas camisas. Stout. Ela tem esses temas bem bacana. Vestbier, ó. Tô aqui vestindo, hein?
Então, pessoal, qual a temperatura ideal para degustar, Augusto? A temperatura dessa cerveja, cara, ela, você pode tomar ali entre 2 a 4 graus. É, ela precisa estar bem geladinha. É uma coisa interessante, assim... Né? É uma coisa interessante que você, assim, quando você não tem nenhuma noção de temperatura de cerveja, é muito legal você acompanhar o teor alcoólico, que, se você perceber, bate bem parecido. Então, sim, por exemplo, essa cerveja aqui, que ela tem 4,5, se você tomar ali entre 2, 4, tá perfeito para tomar. Não é legal então, tomar ela muito gelada. Augusto, você não vamos vai... focar agora, Augusto. Olha o tempo. Já são 8h11. Vamos abrir e vamos degustar? Vamos lá. O copo ideal dela é um tumbler. Então, aqui, ó. Tumbler. Então, quem tem esse copo em casa, eu vou beber primeiro com o tumbler. O Augusto vai beber com a taça da Noi. Esse barulhinho é sensacional, né, Augusto? Pô. Cara... Só enquanto aqui a gente se serve aqui, esse convite veio a calhar, porque é uma coisa que a gente queria há muito tempo, né, Augusto? Fazer degustação ao vivo com a galera. Então, juntou o útil ao agradável. Bonita, tem a cor da cerveja. Você pode ver que ela acompanha o amarelo palha, né, cara? A formação de espuma dela. Amarelo palha. É uma boa formação de espuma. Sim. A minha, não sei se foi por conta do meu serviço, mas vamos sentir o aroma? É, cara. Você vem sempre de cara esse coentro, né, cara? Essa especiaria, ela vem logo de cara, já dá, já desce aquela saliva para você, aquela vontade de beber. Exatamente. É a vontade que não passa. Cara, eu tenho que me controlar agora que eu lembrei aqui. Pô, eu enchi o copo. Eu vou ter que beber as quatro, vou ter que segurar a onda aqui. Mas com a VTB um pouquinho mais leve, né, cara? Eu vou fazer esse sacrifício. Bom, Augusto, a gente trouxe aqui um queijo para fazer essa degustação. Qual é o queijo aí? Fala para mim. Bom, uma VTB, ela geralmente ela pede um acompanhamento de... Como ela é uma cerveja leve, ela pede um acompanhamento leve. Então, você dentro ali você pode um frango grelhado, uma salada, uma coisa bem leve. E parte dos queijos, salada. Um queijo leve. Uhum. Né? Sim. Então, a gente tem aqui hoje um queijo de cabra. Sim, um queijo super leve. É, super ele leve. Ele vai... Tem o seu teor de, tem um só gordura, ela, ele tem um seu teorzinho de gordura também. Uhum. Né? Geralmente tem no queijo coalho, tem a sua acidez... Então, a gente vai experimentar aqui e ver no que vai dar. Sim. Aí, a gente está fazendo um pouco por semelhança, né? Porque ela, a cerveja é um pouco ácida, não é isso? É. Então, é bem carbonatada, então... É, a carbonatação tende a dar um corte um pouco na... Dá licença, cara, porque... Nossa. Enquanto isso, eu vou dar uma lida aqui, ó. Perguntaram aqui, então, essa é cerveja de trigo, né? Sim, uma Weiss é uma cerveja de trigo, só que essa aqui é uma Witbier, também uma cerveja de trigo, só que com especiarias. É, okay? Só que a Weiss não leva nenhum tipo de adjunto. Os sabores e aromas sim. dela sim. Vem da levedura. Sim, sim. E aí, a gente está fazendo com queijo de cabra, como já falou, é o Chevreux. Então vamos lá, Augusto. Botar o queijinho aí na boca. E lembrando que essa cerveja é limão siciliano, hein? Nossa, mãe do céu. Fica bom, hein? Quem assiste, cara, o vídeo do Breja Maníaco sabe que toda hora botam lá, pô, esse cara come pra caramba. Toda hora a gente recebe esse comentário. Eu como pra caramba na hora da degustação mesmo. Porque é feito pra isso, a harmonização. É, nosso momento de prazer também, né, cara? É, exatamente, pô.
Cara, sensacional. Ô, Álvaro. O Álvaro tá mandando uma mensagem aqui perguntando do amargor. É super baixo, tá? A amargor dela, ela tá batendo aí, se eu não me engano, essa cerveja, deixa eu ver, de cabeça, 14 BU. Bem baixinho, então... Bem baixo. É, ela tem, completando aqui, ela tem 4,5 de teor alcoólico, então você pode beber, que não vai dar problema. É, e ela, e você, o lúpulo dela praticamente é quase nenhum, né, cara? De baixo é quase nenhum. É justamente para perceber melhor o que a cerveja entrega, né? É. Oh, sensacional com queijo, cara. Na hora que você, quando você faz essa degustação, que você mistura os dois sabores, a cerveja, ela logo corta aquela gordura do queijo. E o mais legal, essas especiarias da cerveja, elas acabam complementando o sabor do queijo. Então, você come um queijo e você sente como se tivesse um coentrozinho junto com o queijo. É muito legal, cara. Tá. Deixa eu Parabéns falar uma coisa aqui. Thalita, já vai aquecendo aí, já vai pedindo solicitação no vídeo, para quando o Augusto sair, você já entrar. Beleza? Vou ler aqui umas perguntas. Beleza. O Genieski, não sei se está certo. Como se fala, tá? É, gosto com camarão frito, meu irmão. O Augusto não pode falar porque ele tem alergia. Eu gosto pra caramba e tenho alergia às vezes, já viu isso? Você come camarão, eu como camarão às vezes, me dá alergia e tem horas que não dá alergia, é incrível. Essa alergia aí é. A Débora Nassif, é uma boa cerveja para iniciante? Sim, o Augusto até falou ótima. Já isso. É, ótima, excelente perfeito. Cerveja para iniciar, tá? Excelente cerveja para iniciar. Aí porque geralmente o... geralmente quem inicia não gosta muito de sentir amargo, né, cara, da cerveja. Então, por isso que é bom, porque o amargo tem, mas é muito leve, então vai acostumando a pessoa. Sim. A taça é um coringa para o serviço de vários estilos, então essa taça aí é um coringa também. O amargo, já respondi que é nenhum. Se é baixo, ele já gostou. Já gostei muito. Fala, galera, boa noite. Candé Portela, fala, boa noite, cara. É o Calé? Eu acho que é o Calé, hein? Ó, Tri Regis, é o Marcelo de Goiás. Pô, é o Marcelo Regis, nosso Marcelo, amigo. Grande Marcelo. De Goiás. Aí, ó. Fala, Marcelo Regis. Manda um abraço virtual para você, bem? Amigão. Pessoal. Acima de tudo, se cuidem, hein? A gente acabou nem falando dessas coisas. Fiquem em casa quem puder e se cuidem. Marcelo Regis, cara, grande abraço. É um cara que sempre acompanha a gente aí. Se a gente tivesse fã-clube, ele seria o presidente, né, cara? Pô, caraca, ele é top. Manda cerveja pra gente degustar. Ele é sensacional. Então, aqui, ó, a Vest Bia tá perguntando que. Falando, né? A Vit é top demais. Melhor breja para abrir os trabalhos. Sim, sem dúvida. Sim. Sem dúvida. Breja Maníaca, estou na área. Ela está como Breja Maníaca, já está na área, tá ali. Tem... A minha boca tá cheia d'água. É, Márcia Carneiro. Alô, Leandro. Leandro Lima, boa. Então, Augusto. 8 horas e 20 Diga. minutos, 19 minutos. Vamos passar o bastão, vou passar o bastão. Aproveita aí a sua Vitbia, termina A de minha beber ela. Cecília. Né? Queria, antes de terminar, queria agradecer aí o espaço que a Noi ofereceu pra gente aí, né, cara? Super legal. Esse projeto que a Noi tá fazendo é muito bacana. A galera que Sim. tá vindo aí vem cheio de, pô, informação legal, cheio de conteúdo. É isso aí, cara. Foi muito legal aí tá contigo. A É, gente tá assim, sempre. toda quarta-feira tá tendo uma invasão, cara. Já teve com Padilha. Cara, o Padilha pra mim, rapaz, caraca, o cara saca muito. Toda vez que ele fala, eu fico assim, olhando, parece que é uma verdadeira aula de cerveja, história, tudo, cara. O cara é sensacional. Então, Augusto, obrigado aí. Até a Valeu, próxima. pessoal. Valeu, cara. Um Obrigado. abraço aí, vamos se cuidar. Isso aí.
Pode sair, Augusto. Eu removi o Augusto. Pronto. Agora vamos de... Deixa eu ver quem é aqui. Está conectado pelo Breja Maníacos. É a... Cheguei! Boa noite! Eu, meus Boa noite, Thalita. Presentes. É. Breja Maníacos agora representado pela Thalita. Perfil. Vamos ficar aqui agora durante duas cervejas. Você vai beber a sua e vai beber a minha comigo. Sim, combinado. Então, pode, pessoal. Exatamente. Vou botar aqui a minha, meu restinho da Sicília na geladeira. Guarda para mais tarde. É, hoje... É comigo. Hoje é dia, hein? Hoje é dia. Já Bom, vou tirar a minha roça. é isso aí. Eu vim falar de roça. Uma Irish. Ah, antes de falar antes de falar da roça, vamos falar um pouquinho do Breja Maníacos também. É, o Breja Maníacos, quem não conhece, quem está acessando a primeira vez, é um canal desde 2016 que a gente vem falando sobre cerveja. Toda terça-feira tem vídeo. E desde o início do ano agora, a gente tem feito vídeos nas quintas-feiras também, que é Quintas do Breja. Amanhã, inclusive, tem um sensacional com o Renato, que ele fala sobre a temperatura das cervejas. Então, já são mais de 200 vídeos no YouTube. Quem não se inscreveu, se inscreve. Estamos chegando quase a 15 mil inscritos. Sim, é uma batalha, não é É justamente um perfil de fofoca, não é um perfil que fala sobre futebol, é um perfil que fala sobre cerveja. Então, demora para ter a quantidade de gente que a gente quer ter com a gente. Mas os que estão lá são bem fiéis, né, Marcelo Regis? O cara é top demais. Então, Thalita, fala um pouquinho da cerveja que você escolheu. Hã? mais um cervejeiro na área, olha aí, que moral, Quem? velho. Quem? Mais um cervejeiro tá aí, ó. Farrabia. Ah, mais um cervejeiro. Perfil sensacional também, mais um cervejeiro. Ô, Thalita, fala um pouquinho aí da Roça. A Roça é uma Irish Red Ale. O que que A a gente Rússia espera de é uma uma Irish Red Ale? Então, a gente espera uma cerveja, primeiramente, linda, porque ela promete uma cor avermelhada. A Rússia promete uma cor de rubi. Então, eu já estou bem ansiosa para poder. Eita! Não, terminei aqui, peraí. A roça tem uma cor de rubi e ela é uma cerveja que não vai te lembrar o lúpulo. Ela, pelo contrário, ela foi criada, a receita dela é justamente para abrandar o lúpulo, abrandar o amargor e trazer o malte para. Na percepção primeira, aromas de caramelo, malte tostado, e é isso que a gente pode esperar dela. E uma cerveja bem macia e atenuada. Sim. Atenuada quer dizer que ela Desculpa. não é tão amarga, né? Que ela é um pouquinho, ela é mais puxada pro adocicado. Sim. Desculpa aí o Vestbi, ele me perguntou antes, deve ter perguntado na hora lá da Vitbi, qual era a cerveja da sequência. Qual vai ser a sequência? A sequência vai ser uma Vitbi, vai ser uma Irish Red Ale, vai ser uma Belgian Strong Gold Ale e para fechar uma Imperial IPA. Então, você vai vir aí, ó. Imagina o Baez bebendo todas com cálice lotado. Como é que vai ficar por último aí? Então é Então isso. é isso. Deixa eu falar um pouco. Eu gosto de falar de história. Quero falar um pouco da história dessa cerveja. Essa Tá, receita, só ela surgiu. vamos. Só responde aí agora para o Leandro. Para Oi. Qual o melhor vocês, qual é estilo de o. cerveja? APA ou Cara, IPA? depende. É Eu aquela. gosto muito de outro, cara. A melhor cerveja é aquela que a gente gosta. E Ih! aí não importa. Não importa o estilo, é o seu paladar. Não adianta chegar aqui e falar que eu prefiro uma APA, que eu prefiro uma Vite. Eu amo sour, eu estou num momento super sour, estou no momento das acidinhas e eu gosto das maltadas também. É isso aí. Então aqui o pessoal continua escrevendo aí. O Vitor Dantas falou que é a IPA, sem dúvida.
Eu também, sou suspeito a falar de IPA, cara. Eu adoro IPA. Então, vamos que vamos, Thalita. Aí, Bárbara, depende do momento, exatamente. Às vezes a gente está no calor e a gente quer, ou então a gente quer harmonizar com uma carnizada, uma sobremesa. A gente está no momento de sair dançando. Sal é a nova. Para com isso, Fabi. Tem uma sala que eu gosto. Aquela é de tangerina, né? É, tem a tangerina deles, né? Cara, então, Bora. o que esperar da cerveja? Deixa eu falar um pouco. Fala aí. Deixa eu usar meu tempo. Foi mal. O que Desculpa. esperar da cerveja? Não ouvi. Falei, cara. É uma cerveja que a gente deve. A gente espera um malte, um caramelo, um malte de caramelo, um tostado. E uma cerveja que vai trazer uma atenuação. Ela não é, ela não vai, a gente não vai perceber o amargor do lúpulo. Pelo contrário, a gente não deve perceber ela. A gente talvez um amargor por conta do malte tostado que é usado nela. Sim. É, uma Irish Red Ale tem que ser totalmente equilibrada entre o doçor e E o o amargor. malte. É, o amargor. O malte tem a torrefação, né? É a parte Então. do tostado. E Isso. aí? Temperatura de serviço. Que mais? Temperatura de serviço dela é de 7 a 10 graus. Então, você não precisa tomar ela bem gelada, porque pode. Se você tomar muito gelada, você pode congelar as papilas gustativas. Gustivas. E aí, Gustativas, é. estamos sem sal de nada. Zero, porque E congela, aí, por que você você passa não sente mais batido. sabor de nada? É isso aí. Thalita, eu vou servir aqui porque eu sou mediador, estou olhando para o tempo também, o tempo e placar. Thalita? Ah, pensei que você tinha caído. Tá aí? Oi, Thalita? Thalita? Tá escutando? Mas a gente não tá te ouvindo. Todo mundo tá ouvindo a Thalita? Não. Não tô te ouvindo, Thalita. Vamos lá, vou me servir aqui enquanto isso. Dessa vez eu vou botar bem pouco. A espuma bem bonita. Thalita, eu vou te tirar e vou te colocar de novo. Tá bom? Pede aí, me. Então é isso, pessoal. Ó, mesa de queijos. Já tem aqui. Um já foi embora, igual o Big Brother. Já foi. Já foi degustado, já foi feita a harmonização. Então, a cor dela tá para âmbar. Tem. Cara, é incrível, hein? Ela tá bem límpida. Sensacional, pessoal. A formação de espuma dela, média, alta. A persistência, média. A espuma dela, bege. Aquele bem begezinho. Aroma. Opa, chamar a Thalita aqui, ó. Thalita? Opa, estamos de volta. Fala aí, Thalita. Ih, acho que a Thalita tá com problema. E aí, complementando. Ah. Fala. Teu áudio, ó. Então, vou continuar aqui. Então, o aroma dela. Tem um cara, tá dando água na boca. Nossa, que cerveja, hein? Eu sou suspeito para falar um pouco dela, porque eu trabalho perto da Noi, ali do Leblon. Então, eu peço sempre uma das cervejas que eu peço lá do chopp, a Rossa. Cara, o aroma dela é fantástico.
Deixa eu ver se ela está me chamando de novo aqui, peraí. Então aqui, o aroma é de toffee, tem uma torrefação também. Voltou? Fala aí, Thalita. Agora eu voltei, né? Então, voltei. Tem uma torre. Queimei a escada. Tem uma torrefação. Caramba, cara. Cerveja Ah, macia. Meu Deus do céu. Nossa, mãe do céu. A cerveja, cara. A formação de espuma dela é sensacional, a persistência também média. O aroma dela, cara, é incrível. Eu falei que veio o toffee, veio o caramelo, né, no caso, veio a torra também, um pouquinho, a torrefação do malte. Na boca, tem a sensação de um caramelo no final e também um pouco de pão, sabe? Com você. Come o pão, aquele miolinho. Cara, eu não sei se você tá tendo essa sensação, Thalita. Thalita tá indo e voltando toda hora. Vamos lá, vamos torcer pra Thalita pela internet da Thalita. Vamos lá, todo mundo de dedo cruzado. Enquanto isso, eu vou ler aqui o comentário do pessoal. Beleza? O Willo Santos está pedindo a tua volta, Thalita, para você continuar a história. Então, existe a história aí, né? Precisa. Ó, Breja Maníaco de novo. Meu Deus, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Guardando Breja Maníacos. Então, vamos ver aqui, ó. Ó, o Fábio. Fábio Hubert, quem não sabe, foi um dos Breja Maníacos também, cara. Então ele fez parte dessa equipe aqui. Ele está perguntando se é um bom estilo para começo, uma Irish Red Ale. Cara, eu vou falar por mim, tá? A primeira cerveja que eu fiz foi uma Weiss e a segunda cerveja que eu fiz foi uma Irish Red Ale. Então, acho que sim. Eu sou um iniciante na fabricação de cerveja caseira. Então. Pessoal, queremos Thalita, queremos Thalita. Vocês vão ter, calma. Calma, Débora, você vai ter. Só que o problema é que a conexão dela tá dando problema aí, então. Renato, aquece aí, hein? Aquece que você pode substituir a Thalita a qualquer momento agora. Vamos ver aqui mais perguntas. Ó. Limpeza e etc. de Itaipu falou que ele vai passar na fábrica aí da Noi amanhã para pegar 2 litros da roça. Para lembrar aí vocês, tá tendo drive-thru na cervejaria Noi, que é a fábrica da Noi. Então você para lá, pega seu growler já com chope e vai embora para casa. Não precisa saltar, não precisa fazer nada. Você no carro mesmo você já consegue resolver tudo. E também está tendo delivery aqui no Rio de Janeiro e Niterói. Então, tá a fim de beber uma cerveja, tá a fim de beber a Noi, principalmente, cara. Essa aqui é top demais. Acessa o Instagram depois aqui da Noi. Lá tem todos os contatos, todos os telefones para o Rio de Janeiro e Niterói para entrega. Beleza? Então, vamos ver aqui se a Thalita já voltou. E aí, Thalita? Opa! Ela voltou! Não faça movimentos bruscos! Então, Thalita, fala um pouquinho da história, cara. O Ilo tá pedindo para que você fale da história. Vamos lá. Vou deixar você à vontade. Então. É uma cerveja, é uma cerveja.
cerveja da Escola Britânica de Cervejas, né? Que engloba toda aquela área das Ilhas Britânicas e tal. E que foi criada, a primeira receita dessa cerveja, ela veio de 1710, tempo a beça. E porque eles tinham a ideia de trazer uma receita. Eles estavam muito, muito acostumados com lúpulo, né? Com pale ale, não sei o quê. E aí vem para dar a Irish vem para dar uma amenizada, é uma cerveja que traz o rasmalt. E aí, Michael Jackson não é o Who's Back. Não, não é esse. Não é aquele do Milwaukee, não é esse. É Michael Jackson. Michael Jackson criou o nome da cerveja, Irish Red Ale, por conta da coloração e por conta de, né, da Irlanda. Que Irlanda, gente, Irlanda, cerveja, tem tudo a ver. A gente vê aí por St. Patrick's, né, que é o Sim. padroeiro da Irlanda e os caras... é um tema comemoradíssimo no mundo do cervejeiro. É, os caras gostam um pouco de beber, né? Que a média de cerveja por ano para cada habitante da Irlanda é 98 litros. Caraca. Para tu ter uma... Você mole para 98... mim. Eu tô aqui quietinha, ó. Tô aqui quietinha para não cair a conexão. E aí a expectativa foi justamente essa, de usar mais malte do que lúpulo para dar uma amenizada. E você acredita que essa cerveja ela não foi bem aceita logo no início, não, pela galera lá dos irlandeses? Porque estão acostumados a beber stout, beber cervejas mais robustonas. E aí essa foi uma cerveja que ficou para tipo, um segundo plano. O tempo ela foi ganhando espaço e tá aí. A Irish Red Ale completando o time das grandes cervejas do estilo da Escola Britânica. É isso. Para harmonizar. Essa cerveja tem 5,8 de teor alcoólico. O ideal para beber é um pint, tá? Ou a taça, como a Thalita está bebendo também. Ou o tecu, tem o copo tecu também. Depois eu pego aqui o tecu para vocês verem também, quem não sabe o que é tecu. Então, vamos passar aqui. Não tem nenhuma. Ó, tem uma pergunta aqui, Thalita, peraí. O copo ideal para Irish seria o pint mesmo? Sim, pode ser o pint, pode ser o tecu. Sim. MP Matos. Marcos Paulo. Então vamos lá, pessoal. Harmonização. Thalita, a gente escolheu um queijo Roquefort, que é o queijo, um dos queijos azuis, né? Tem o Roquefort, tem Gorgonzola. Não está me escutando? Todo mundo está me escutando? Respondam aí. Todos estão me escutando? Está escutando, Thalita? Não? Ó, o pessoal está escutando. Eu vou tirar você de novo, vou chamar o Renato, tá? Tá, vamos falar do Roquefort então. Roquefort serve dos queijos azuis. Ele é um pouco mais fraco, digamos assim. Você que não está escutando. Então, ele harmoniza. Ele vai harmonizar. Ele é um queijo bem salgado, tem uma certa picância também, o Roquefort, com a cerveja que é um pouco adocicada. Então, a cerveja vai vir limpando tudo do que tiver na boca do Roquefort. Vamos provar? Nossa, peraí, que isso aqui já foi. Meu Deus. Cara,
Quem não gosta de fazer isso de harmonização, começa a fazer, é muito bom. É uma sensação única. Vamos ver aqui se a Thalita tá, vai tentar de novo aqui. Thalita? Pelo menos para você se despedir, Thalita. O que você achou? Corta exatamente o salgado a mais do doce, né? Aliás, do queijo. Sim. Porque esses queijos azuis, que são os queijos que têm fungo, eles até são mais amargos também. E aí, quando tu junta o amargo do queijo, que é o salgado do queijo, com uma cerveja que é mais leve, mais atenuada, você consegue um equilíbrio perfeito e fica uma coisa... Fica sensacional. Lembrando que estamos sob curadoria de Bárbara Buzzi, né? Sim, importante falar. A Bárbara que nos procurou para a gente fazer essa invasão da Noi. A curadoria é toda dela também. Pessoal, sensacional, Baís. Vamos, Thalita, vamos tentar gravar a... Mas tem que ser bem rápida essa agora, tá? Para o Renato poder entrar também. Tá? Vamos marcar aqui o tempo. Cara, tem que ser no máximo 5 minutinhos, beleza? Bora! Agora vamos com a Diablo. Belgian Strong Gold Ale. Vamos falar um pouquinho de uma cerveja que é do estilo que eu adoro. Um estilo que eu... Tá escutando? Thalita saiu. Breja Manipo saiu, vamos... Pera aí. Vamos chamar o Renato. Renato, vem comigo. Grande Renato! Você vai passar duas cervejas comigo. Eu tô fazendo isso por causa do Michael Jackson aí, que a Thalita falou, o Michael Jackson. Ah, Renato. Vamos falar um pouquinho. Continua aí, cara, continua aí. Eu vou ficar... Continua aí na tua cerveja. Depois eu falo aqui da... Da última, né? Então, beleza. Isso. A gente vai falar um pouco agora da Belgian Strong Ale. É uma cerveja que o próprio nome já diz, da escola belga. É uma cerveja que a gente tem a sensação dela de uma cerveja efervescente, uma cerveja bem alcoólica. Ela tem 8,6% de teor alcoólico, essa aqui especificamente. Ela tem que ser servida, degustada, entre 10 e 13 graus. O IBU dela é baixo. Então, o que a gente espera de uma cerveja dessa... Cara, tá me dando água na boca. Cara, eu também, cara. Tô aguardo aqui. Só que eu não posso beber porque eu tô aguardando a minha aqui, ó. Opa, queimei a largada. Então, essa cerveja, ela tem uma picância, ela tem um frutado, ela... Cara, é típico mesmo de uma cerveja belga, né? Com as especiarias, sabores e aromas de uma cerveja belga. E eu espero que seja assim. Eu não bebi essa ainda. Eu confesso que eu bebo bastante a Pionda, quando eu vou na Noi, e a Rossa, agora a Diablo. Vamos ver agora. Renato, cara, o nome já... Diga. Me ajuda aí. Quando você abrir, eu vou com o meu telefone aqui, que tem um WhatsApp, a galera tá mandando aqui pedindo para dar um alô. Eu vou começar aqui com a galera. Tá mandando salve? A galera de Itu. Barroca FC. Galera lá de Itu. Tá, tem uma confraria lá e tá curtindo a gente, cara. Pra tu ver onde o canal tá chegando, lá em Itu. A responsabilidade. Fala aí. Cara, engraçado. Cara, o cheiro das frutas tem um pouquinho de...
Um pouquinho de laranja. Tem um pouquinho de maçã. Meu Deus do céu. Cara, eu tô imaginando exalando tudo aí no, cara, no estúdio, tá isso, cara. A explosão de sabores, de aromas, cara. Sensacional. Cara, tá incrível. Cara, aí o Belagio já tá assim. O tempo tá curto, pessoal. Então, infelizmente, eu não posso falar muito do estilo. Vai lá no nosso canal. Tem alguns estilos da Belgian Strong Ale. Você pode ir lá acessar alguns vídeos que vão ter lá. Estão separados por playlists. E aí vocês vão ver a história. A gente só tem mais 14 minutos. Ainda falta uma cerveja. Caraca, gente. Ô, Noy. É. Chama a gente de novo para gravar de novo. Porque... Alô, Noy. Cara, enquanto então, você... aqui, ó. Fala. Então, eu trouxe o queijo para gorgonzola, para harmonizar com ela. É um queijo gorduroso, então a cerveja, ainda mais com o teor alcoólico dela, vem para limpar tudo. Ela tá escutando? Tô te ouvindo. Tá. Pensei que tinha parado. Então, vem para fazer esse corte. O teor alcoólico dela e o bom corpo que ela tem vai fazer com que seja esse corte com a gordura do queijo. Então, vou provar aqui, Renato. Beleza, é isso. A minha primeira prova é sempre a prova do queijo. Aí a segunda prova é o queijo harmonizando com a cerveja. Aula de harmonização, aula de degustação com o professor Baez. Alô, Exposito! Nossa, mano do céu. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Eu tô vendo aí que você tem a Diablo aí atrás, né, Renato? Tá aqui, ó. Olha lá, ó. É o kit de degustação do Breja Maníacos oferecido pela Noy. Tem lá no WhatsApp, a galera que quiser. Baez, é importante a galera saber que a ordem da degustação é importantíssima. Para quê? Para... aquele aumento de intensidade, de carga de lúpulo e de teor alcoólico, né? Senão uma cerveja vai matar outra, se você mudar a ordem de degustação. Pois é. Eu botei bem pouquinho dessa cerveja aqui, também para justamente não exagerar na última degustação aí, tá todo cheio isso, de cerveja. Isso aí. Isso aí. Quando a gente recebe aquela reguinha com os mini pints, eles têm todo o roteiro. Não, não mudem a ordem, irmão, amigos. Não mudem a ordem. Porque, Renato, vamos falar agora da última cerveja. Oh, meu Deus do céu. 12 minutos, vamos! Vamos, vou começar. Galera, é o seguinte. Essa cerveja, vou começar pela ficha técnica dela. Ela tem 115 de IBU. 115 de IBU. Teor alcoólico de 10,5. É uma Imperial IPA. Para vocês entenderem a diferença de uma Imperial IPA para uma IPA, o nosso amigo Márcio lá, ele acompanha muito o canal, vocês conseguem. Session é quando é a versão, falando a grosso modo, modo popular, é a versão light. Imperial é aquela versão maior, aquela versão mais lupulada, com mais carga daquele estilo. Então, a Imperial IPA ela surgiu na década de 90, pela escola americana, a revolucionária escola americana. Eles sempre aficionados por mais lúpulo, a galera que queria mais lúpulo. Vamos pensar, e fizeram a Imperial IPA. Mas por que hoje a gente chega nessa história, nesse presente que nós beberemos agora? É porque entre no período de 1920 a 1933, foi a lei seca, e não foi a lei seca do Detran, não. Alô, Álvaro, alô, Anderson. Foi a lei seca norte-americana. Era proibido vender cerveja em todo o território americano. Então, qual era a solução? Quem não queria trabalhar na ilegalidade? Vendiam-se maltes de cevada. Para quê? Para se produzir nas residências. Daí a expressão homebrew. Baez é um homebrew, certo? É aquele cara que faz a cerveja em casa. E aí, a escola americana veio crescendo ao longo dos anos e me presenteia com isso aqui. Baez, posso abrir?
Cara, é um historiador de cerveja esse cara? Não, historiador da Imperial IPA. Cara, muito bom, muito bom. É, pode abrir, pode abrir. Eu já abri a minha. Eu estou usando o IPA Glass. Vou botar aqui no lupo lindo. Ou IPA Glass. Boa. O outro copo também é o Pint, Baís. Tu já bebeu aí a Irish no Pint. Sim. E tu sabe a curiosidade do Pint? Porque ele leva, se não me engano, unidade de medida, né? Na Inglaterra e nos Estados Unidos. E virou copo, porque aí o pessoal lá pede por medida. É, aí me dá um mini pint, um half pint, um pint. É, mas é isso. Pint. E agora. Half pint. Pint. Isso aí. E aí? Rapaz. Como é que tá aí? A espuma dela é de média baixa. Posso beber, cara? Cara, aroma saúde. Tá aqui. O aroma tá. Não beba! Não beba! Não, tô aroma, sentindo o aroma. Isso. Isso! Exalando lúpulo. Lúpulos! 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 A flor do campo é o lúpulo. Caraca, ó. Cara. Caramba, galera. Amara, eu vou beber. Amara, eu também não estou bebendo. É maravilhosa. É, Amara, diz a Bárbara aqui que é a maravilhosa. Amara é maravilhosa. Explosão de lúpulos. Rapaz, Bárbara, eu estou curioso só para ver o que. Vamos falar só um detalhe aqui do cervejeiro Guilherme. Ele conseguiu. Isso, eu ia falar agora nele. Meu irmão. Mas fala aí, Baixinho Guilherme. A gente conheceu ele lá na Noi do Leblon. É, quando a gente foi degustar a Nova, né? É... Fala aí o que você acha da cerveja, Renato. Meu Deus do céu, cara. Eu não vou faltar o palavrão, porque tem crianças na sala. Cara, eu queria, olha só. Cadê a Amargor, Renato? Sempre... Isso aí que eu falo agora. A cerveja tem 115 de IBU. Ela leva um dry hopping. Que, para quem não sabe o que é o dry hopping, é aquela adição tardia do lúpulo. É que ela é feita na fase de fervura. De maturação, isso aí. E ele vai dar aquela explosão de lúpulo. Mas independente disso, ela, cara, é equilibrada. Meu Deus do céu, o Guilherme acertou em cheio, cara. O equilíbrio, o sabor... Ela não tem nem aquela característica do... É, o cara que tá com medo de beber cerveja amarga, do a lúpulo alto pro absurdamente alto na sensação. Ele some rápido, cara. É saborosíssima. Muito equilibrada a cerveja. Meu Deus, meu Deus. Renato, fala um pouquinho da harmonização com o quê? Parmesão. Queijo parmesão. Queijo parmesão. Essa cerveja ela harmoniza com carnes gordurosas, com queijos condimentados, para dar o quê? Aquele corte, famoso corte, né, Baís? Eu agora vou fazer aqui, ó, minha travessinha. A Débora, minha esposa, botou um pássaro, um toque feminino nessa cerveja robusta. Nessa cerveja robusta. Mas vamos lá. Cara, deixa eu falar uma coisa pra vocês. O galera que me conhece aí, que conversa... Sério, conversa comigo com dica de cerveja? Pergunta se é o que beber, o que não beber em tudo. A Noi tem algumas cervejarias que elas botam a identidade em cada cerveja. Você vai beber, vai fazer um teste seu e você vai falar essa é da Noi, essa é da cervejaria tal, tal. A Noi deixa essa identidade na cerveja. O Guilherme, pô, acertou em cheio. Cara, a cerveja tem drinkability. Você pode beber, cara, uma Imperial Urca com drinkability, do seco ou semi-seco. Absurdo, cara, absurdo. Absurda, absurda, absurda. Ela tá toda dentro do BJCP. E, cara, o Ivan Ramalho já tinha falado no início do vídeo. O Ivan Ramalho já tinha falado no início do vídeo que esperar essa cerveja aqui é sensacional. Ele falou que a Mara, para ele, é top.
O Leandro Lima, 1979. Sim. Nós, por mais invasões do Breja Maníacos, como teremos a próxima? Cara, só nós chamar aí. Tem mais cerveja lá na... lá na cartilha, no site da Noi, cervejarianoi.com.br. Acessa lá, faz seu kit, tá vendendo kit lá no site deles. Lá tem a história de Noi. O que, que é Noi? O que significa Noi? Nós. Nós. Nós, é Noi italiano. Mostra a terra, tem cerveja, mostra a terra. Nós, italiano, família, amigos, breja maníacos. Então é isso, pessoal. Então, espero que vocês já estão acabando aqui, faltam 4 minutos. Vamos dar as considerações finais aí. Baez, posso dar só mais um recadinho que eu deixo você fechar? Só, primeiro eu queria falar o seguinte, para terminar o serviço da cerveja. Galera que está entrando no mundo cervejeiro, a gente aconselha, pelo kit de degustação, é beber aqui o Augusto, a Vitibia, uma cerveja mais leve, uma cerveja que vai ter um drinkability, você vai curtir legal, uma temperatura mais para o nosso verão carioca. E em relação à temperatura de serviço, amanhã tem um vídeo muito bacana às 11 horas, o da Bahia já falou. E eu escolhi essa cerveja pelo seguinte, para desafiar o paladar mesmo, o amargo. Pô, a gente cresce com a sensação, dizendo que o amargo é ruim. Geló é o esquecido no prato, o chocolate amargo é pouco procurado. Então desafie-se, procure novos sabores que vocês não vão se arrepender. Amara é uma excelente dica para quem está procurando um pouquinho mais. Renato, Carlos, você... Só um minuto. Carlos Portela, eu escolhi por causa de você, hein, meu amigo. Renato, se vocês acompanham o Breja Maníacos, ele é um cara que sempre não gostou muito de IPA, né, Renato? Por causa do amargor. Mas ele desafiou, cara, e falou, cara, eu vou pegar a IPA da Noi. Eu falei, tem certeza? E aí o resultado, cara. E eu te expliquei por quê, que eu queria desafiar meu paladar. Então, olha só, tivemos 4 degustações com 4 amigos que se gostam muito. A gente queimou a mufa esse final de semana para a gente montar a harmonização com queijo, o que falar, o que dividir, quem vai falar o quê, quem vai falar de qual cerveja. Nós temos 2 minutos ainda. Olha, foi corrido por conta da Thalita, porque teve um probleminha de conexão, mas acontece. Sabe quase ao vivo, amigo. Isso quem acontece sabe quase ao vivo. A gente quer fazer isso mais vezes, inclusive lá no nosso canal. A gente quer fazer no Breja Maníacos, lá no YouTube. Quem não curtiu, se inscreve lá também. Aciona o sininho e curte aqui também nosso Instagram, Breja Maníacos. Fala aí, Renato. Primeiro, eu quero te parabenizar, porque você levou aí 1 hora sozinho. Foi, pô, muito bem, sutil. Soube respeitar todo o nosso público. E a nós, eu te agradeço, bebi 4 cervejas, cara. Saúde! Agradecer a Bárbara pelo convite, por confiar e acreditar no nosso trabalho. Muito obrigado, Bárbara. A nós não decepcionou. E agradecer a todos aí que curtiram a live, né? Pô, e falar mais um pouquinho. Fábio Ruber, o canal está aqui hoje. Começou contigo, irmão. Obrigado aí também. Você tá lá no início, você faz parte dessa história. Um beijo aí para todo mundo que mandou um recado. Não dá para falar o nome de todo mundo. Vai, pode fechar aí, contigo. Então, pessoal, nós temos aí 59 segundos para fechar. Então, vamos fechar, beleza? Reforçando aí o que o Renato falou, cara. Agradecer o pessoal da Noi aí pela confiança na gente. É um sonho da gente fazer isso ao vivo. A gente quer fazer mais vezes por conta de todos os seguidores que a gente tem, em respeito a muitos que falam que esperam toda terça-feira para ver o vídeo quando chegam em casa para abrir a cerveja e beber com a gente. Isso daí não tem preço. A gente pede muito nesse momento agora, por favor, que todos fiquem em casa, todos se cuidem. Se precisar trabalhar, tenham todos os cuidados possíveis e impossíveis, por favor. Esse momento é muito delicado, a gente quer se encontrar o quanto antes, então vamos ficar em casa.
Amo vocês. Até mais, pessoal. Tchau.